Boa tarde. O que é ter paz? Ter paz é ter a serenidade tranquila nos momentos difíceis dessa vida. Ter paz é assumir compromissos e cumpri-los diante de Deus. Ter paz é você estar numa tranquilidade imensa, tranquilidade que não te acaba, não faz nada com você, não te acusa, não, se você não se sente mal nas suas atitudes, nos seus gestos, nas suas maneiras de viver, né? Ter paz é isso, ter paz é você estar bem consigo mesmo e para com Deus, que Deus vai te abençoar em nome de Jesus. Portanto, quando Cristo nos disse, deixo-vos a paz, a minha paz, quando você for dar paz do Senhor para alguém, você fica assim, paz do Senhor, porque você está dando a paz do Senhor, não a sua paz. Porque muitas vezes você está com problemas, com dificuldades, você está sem paz. Portanto, diga paz do Senhor. Porque você está dando a paz do Senhor para a pessoa, não a sua paz. Você cumprimentaria alguém assim, paz do Guilherme? Não existe. Porque muitas vezes o Guilherme não está em paz, entenderam? Glorificado, fique em paz, porque o Todo-Poderoso, Majestoso está com você. Se você não tem capacidade de cumprir os seus objetivos, os seus compromissos, não os faça, né? Fique quieto, não faça nada. Porque o Todo-Poderoso, Majestoso vai te abençoar de alguma forma. Vai colocar você para fazer algo que lhe é plausível, né? Que é da sua capacidade, da sua alçada a fazer. Porque todos temos um chamado aqui. Em nome de Jesus, nós devemos cumprir o nosso chamado para honra, glória, louvor, adoração do nosso Deus. Uma boa tarde. Tchau, tchau. A paz do Senhor a todos. Amém. Tchau, tchau.